discussão, que a gente está num momento muito difícil da história. Várias conquistas que foram fruto de luta de anos e anos de centenas, milhares de pessoas, em poucos dias estão caindo por terra. A questão das políticas afirmativas, a questão do reconhecimento da cultura negra na formação do nosso Brasil, na formação do Rio de Janeiro e na formação da Baixada Fluminense, ela tem uma importância gigantesca. Essa é uma das funções que nós temos, resgatar toda essa história importante, como o caso da Hidra do Iguaçu, que é um dos quilombos que resistiam aqui na nossa região, entre outros tantos detalhes que ainda são desconhecidos.